assim chega ao fim nosso estado em Varadeiro. Agora a gente vai pegar um caminhão para Matanzas e de Matanzas pegar um caminhão para Havana. Ou seja, back on business. Para não. Depois de 2 horas e meia no caminhão, voltamos a Havana. Ele deixou a gente a uns 6 quilômetros da casa da Dona Teresa, que é o hostel que a gente ficou hospedado quando a gente chegou aqui. A gente está numa área que a gente não explorou antes, e daí que se a gente achar um ônibus para que vá ali para a Praça da Revolução e tal, daí a gente pega o ônibus. Se não, vamos caminhando mesmo. E nessa deu que o Rafael caminhou muito mais lento que eu e deu que ele se perdeu. Eu fiquei esperando ele na esquina e ele não tava mais lá. E daí que vamos ver se ele já chegou antes de mim. Falei, chegou antes de mim. E aí, doido? Espera lá, você sumiu? Eu te esperei na esquina e quando eu vi, fui ver, tu já não tava mais. Olá, eu demorei um pouco pra atravessar o... a linha do trem, que tava passando o caminhão pra caralho. E aí depois eu fui seguindo, eu passei pelo terminal de ônibus de local. Eu passei, eu tava esperando na esquina ali. Eu falei, cadê o carro? Tá, deixa eu ver. Ligamos na hora certa! Olha lá, tudo bem? Tudo bem? Como é que está? Como está todo? Sabe, está bem. Cansado. Cansado. Oye, lleva como un mes en la calle. ¿Qué tal? Cuéntenme la historia, ¿cómo te fue? Tomamos todos tipos de transporte en Cuba, menos tren. Menos el tren. Sí. Tomamos camión, tomamos bus nacional de los locales, tomamos como el dedo, todo. Via Sul, verão mais caminhões. Chegamos a Havana, já está um pouco tarde para fazer qualquer coisa. Então a gente vai às compras. Vamos ao shopping mall de Cuba comprar chinelos. Porque já faz uns 10 dias que os chinelos da gente, os dois no mesmo dia quebraram. E daí que a gente estava andando só de tênis, indo para a praia de tênis e tal. E agora a gente vai comprar o chinelo. E dá uma... Vem meu chinelo! E dá uma olhada no shopping de Cuba. É, parece que é o mesmo shopping daquele dia lá. Então, sem novidades dessa vez. Novidade é que a gente veio pra gastar hoje. Adidas. $74, que dá... R$280. Todas são 10 pontos. E dá 8, 7,50. Quanto é? Quanto é que tá? 7,50. Outra mão. Agora sim, devidamente chineladas. Agora que Cuba vai ser boa. Agora eu vou arrastar minha sandália. Arrasta a sandália. Tá merda. Nesses últimos 10 dias, vocês devem ter percebido que vocês pararam de ouvir um barulho, tipo, ploft. Ploft, ploft. Isso é que o Rafael tava sem chinelo. É, meu amigo, pensou que vira de mochileiro fácil? Eu estou usando uma camisa básica verde revolução e o Rafa usando a camisa do... Mais um dia em Baracoa e a metade da nossa viagem por Cuba. Hoje é o 15º dia que ele não sabe andar igual gente. Então o chinelo dele vai batendo no chão. E eu acho que agora esse barulho vai voltar. Barulho de volta. Só ploft, ploft, ploft. Arrastar a sandália. 7h45,
sol já se pondo. Vamos ver como funciona a Habana Vieja durante a noite. Não estão usando todo o potencial do Capitólio. Vamos seguir em frente. Aqui de Havana, que é pobremente iluminada. Olha a lâmpada fechada, desligada. Esse foi o dia de hoje. Rolei ali na Havana Velha. Até que é legal você caminhar, mas de balada mesmo, aquela região ali é fraca. E daí vamos ver o que amanhã nos espera. Mulher baixista, né? No worries. Oh. Tá nem aí.